super vale acreditar. Porque não é só aula, é muito mais do que aula, é um direcionamento, é você aprender a responder uma questão. Tipo, estudar, você estuda em casa. Então, sim, você precisa aprender a fazer questão, a saber, a ter o olhar da questão, tipo, ah, vão cobrar isso. Porque a gente sempre cai no engano, assim, ah, não. A gente sempre auto-sabota, né? Não, isso aqui não vai cair, isso aqui que é chato não vai cair. Mentira, vai sair uma questão dali, você vai errar e vai lembrar disso. Então, assim, aqui você aprende isso, a ter esse olhar. Não, não tem essa de gostar mais no assunto, tem que estudar tudo, para responder todas as questões, para responder todas as questões. Então, o curso é muito mais do que uma aula, é um direcionamento, é um apoio mesmo. Eles estão junto com vocês nessa caminhada, eles estiveram junto comigo, me apoiaram durante todo o percurso. Então, assim, eu acho que o que vale super a pena. Foi um dinheiro, assim, super... invisto, se fosse necessário eu investiria de novo. O concurso da Marinha é muito longo. A gente começa a turma aqui agora, novembro, e o resultado só vai sair em fevereiro ou março, que é quando o concurso finaliza. Então, se você começa a estudar em março para uma prova que é em junho, não dá tempo. Conversei com o Valdemir. Aí eu montei um... Aí ele se organiza, tipo, é para ler o Bruna, então vai ler o Bruna, tipo... Se é isso que é 90% da prova, 80% da prova, então é pra ele todo. Não é pra ficar, ah, eu acho que isso não vai cair. Ele é uma coisa que ele fala muito, sabe? Não, não tem que achar que não vai cair. Você tem que ter a maldade na mente. Então, tipo assim, é aquilo ali que ninguém estuda, é aquilo ali que vai cair. Então, eu fiz um cronograma de estudo com todo o edital. Então, eu tinha cada área da enfermagem dividida, que eu tinha que fazer por um período de tempo. E nisso eu conciliava com o trabalho, com os descansos do trabalho e com a sexta-feira do curso. As questões da Marinha são totalmente diferentes de qualquer edital. Então, assim, quando eu conheci ele, eu parei, meu Deus, tipo, eu preciso fazer o curso com esse cara, porque ele sabe tudo. Ele sabia o percentual de vezes que aquele assunto caiu na prova. Aí eu fiz, ah, é por aí que eu tenho que me ligar. E aí foi que eu comecei a fazer a me organizar, tipo, com essa aula que ele deu. As quatro vagas assustam. Você fala assim, quatro vagas nacional, tipo, eu vou estar entre as quatro vagas nacional? Não, você não acredita nisso. Mas aí quando... Você busca muito apoio no curso e, assim, eles são muito abertos para conversar e te orientar. Então, assim, aí eu vou admitir, você precisa de quantas vagas? Você precisa de quatro vagas? Você vai ocupar as quatro vagas? Não, você precisa de uma. Então, você vai precisar de uma se for em 100, você vai precisar de uma se for uma. Então, se for quatro, uma vaga é sua. Aí, quando saiu o resultado, de fato, aí foi que eu fiz, meu Deus, tipo, primeiro lugar, porque... É a questão do título. Como a pontuação do título era diferente da que é hoje, eu sabia que só das pessoas que eu conhecia, elas tinham mais nota do que eu. Então, quando eu estudava, quando eu refazia as provas em casa, tipo assim, eu estipulei, não, eu tenho que errar no mínimo tantas questões. Então, é para errar no mínimo 3, é para errar no mínimo 2. Não dá para errar mais do que isso, perder questão com besteira, porque senão uma questão faz diferença. É uma coisa que todo mundo me pergunta no Facebook. Ah, quanto é que ganha? Quanto é que ganha? Mas quando eu fiz a prova, eu não sabia quanto é que ganhava, assim, o guarda-marinha, o primeiro-tenente, que é com a patente que a gente se forma. Porque eu queria ser da Marinha, tipo... Eu não queria saber quanto é que ganhava. Ele, ah, faz o exército. Não, não vou fazer exército, não vou fazer, eu vou fazer a Marinha porque eu quero a Marinha. Mas óbvio que te dá uma segurança, um salário confortável. Trabalho a gente vai ter em qualquer lugar. Mas assim, eu tô amando, tipo, eu sou extremamente vibradora, que é um termo que a gente usa muito no meio militar. Eu gosto muito, eu realmente visto a farda e eu nasci para aquilo. Então eu acho que assim, quando a gente gosta do que a gente faz, a gente vive melhor e a gente é mais feliz. É um investimento que você faz, você vai abrir mão de um ano, dois anos, para você ter o retorno depois. Então eu não saía, não tinha festinha. Se o Valdemir quisesse levar até meia-noite, eu tava aí amarradona até meia-noite. E se duvidar, ainda chegava no metrô e olhando alguma coisa, porque se não tiver esse foco, você sempre vai ter uma desculpa, você sempre vai estar cansado, você sempre vai estar, ah, foi estressante o trabalho hoje, ah, hoje eu não tô afim, tá frio, hoje não tô afim, tá sol, quero ir pra praia. Então, assim, você sempre colocar empecilhos, você sempre vai ter uma desculpa. A prova foi feita pra alguém passar. Dessa vez eles querem quatro, mas eles puderam querer só um. Então esse um pode ser você. Então, assim, eu acho que acreditei que pudesse ser eu, foi, graças a Deus. Super vale acreditar.